Oi, gente, eu estou na Alhambra Móveis, no Praia Mar Shopping, com a Lola Saf, para dar um recado para vocês. Você que estava pensando em mudar alguma coisa, um móvel na sua casa, um sofá, mesa, enfim, não deu tempo? Aqui na Alhambra você consegue, porque em função do ano atípico, né, os fabricantes tiveram falta de matéria-prima, então estão atrasando as entregas, infelizmente não estão cumprindo prazos, mas a Alhambra Móveis, ela tem um estoque muito grande e ela consegue atendê-los, né? Acho que a maioria dos móveis que você tem aqui, você tem em estoque, não é isso? Então, a gente se preparou, a gente fez um estoque de mesa, cadeira, sofá, o essencial mesmo para tá atendendo melhor o nosso cliente. Então a gente se preparou para esse final de ano atípico, né? Que o nosso setor teve uma valorização, um outro olhar, né? O cliente, ele olhou mais para casa, para o viver bem, para a qualidade de vida. Então assim, a gente teve um aquecimento e as nossas indústrias, infelizmente, não conseguiram atender a demanda total. Hoje, se fosse em ano normal, eu estaria ainda encomendando para final de ano. Mas como foi um ano atípico e a gente se preparou, a gente ainda está atendendo para quem quiser vir aqui. A gente vai dar toda uma assessoria, a casa vai ficar linda. Olha, só reforçando, ela tem várias linhas de sofá para vários bolsos e vários gostos também, não é isso? A gente atende um público variado, assim, eu acho que não, o importante mesmo é estar com a casa aconchegante e funcional para você. Então a gente vai atender da melhor forma possível e com um carinho, com atenção, desde uma decoração até a casa toda. A gente vai estar tendo todo o cuidado com o nosso cliente, atendendo da melhor forma possível. Legal. E lembrando que eles têm financiamento próprio, tá? Até 18 vezes, diretamente com a loja. Então não tem desculpa para não comprar. Ó, os sofás que eu falei são esses aqui. Olha só o design, como são bonitos, modernos, tem diversas cores, cinza, cru, enfim. E um preço muito acessível. E vai fazer uma grande presença na sua sala. O que você pensar, tem na Alhambra Móveis. Lola, recado dado para eles. Feliz ano novo, feliz Natal, feliz ano novo. E obrigada, que tudo passe. Obrigada, João. Que tenha muita saúde para todos nós. Isso que é o mais importante. E continuem a se cuidar, porque é muito importante, nesse momento, a gente se cuidar para estar passando por tudo isso. Exatamente. Obrigado, Lola. Obrigada a você. Obrigado, gente.